Eu vou plantar, mãe, para ver se nasce um pé de dinheiro. Aí não vai faltar dinheiro aqui mais. Vou plantar um pouquinho em cada canto. Vem, Duda, me ajudar? Toma. Planta aí. Nós vamos plantar esse tanto de pratinha. Nós vamos ficar ricos. Aí a gente vai apanhar um tanto de nota. Toma, Vitinho, vamos lá. João Vitor, Maria Eduarda, onde vocês estão indo com essas pratinhas? Ah, menino, eu vou embaixo para ver o que vocês estão fazendo. As pratinhas de eu comprar pão. Eu quero essas pratinhas de volta.